uma vez a caixa só para o nosso equipamento. Por esse bagulho que tem o meu respeito, que na tração dessa terra do chão. Que na tração dessa terra do chão. Vou fazer mais uma vez, só porque esse som parou. A galera vai gritar quando eu virar, hein? Nossa, uma perguntona aqui, rapidinho. Gente, não combinou no microfone. Gostaram da minha tatuada só pra escutar? Ou só quem sabe cantar vai cantar assim comigo, ó. Tenho paixão dessa terra ao chão. Tenho paixão. Sem paixão tá na balada. Não quero saber de nada. Spring Love, como você, depois de três doses, eu faço a biocia. E dessa vez a biocia tá grávida. Vamos fazer a biocia grávida. Arruma esse retorno, por favor. Vocês estão animados? Está todo mundo legal hoje aqui, já estão sentadinhos. Gente, tem como arrumar esse microfone, fazer alguma coisa? Eu tô dando o espaço certinho. Tira aqui, Márcio, vai, desembola aqui pra mim. Você quer dormir hoje? O que a piada tá fazendo? Oi? Gente, ó, deu um probleminha, mas a gente vai consertar. Vocês estão pronto? Oi? Vocês estão preparados para a bagaceira hoje com bebê nesse lugar? Tem alguma sensual ativa nessa parte? Tem alguma passiva nessa parte? Se tiver alguma sapatão, você vai gritar assim, ó. Vai, sapatão! Vai, sapatão! Vai, sapatão! Vai, sapatão! Já que a bagaceira vai comer, eu vou tirar o meu sapato para me ficar mais à vontade. Porque eu não sou fina não, caralho. Não gosto de ser bonita comigo, não. Eu gosto de uma mané xoxota no chão, né? Tá bom? Vocês estão afim de ser vadia hoje nessa parte? O carnaval tá chegando. Mas antes de ser vadia, vamos fazer uma foto. Hoje é a minha turnê.